Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like e se inscreva no canal! Muita gente não deixou o like ainda. Muita gente não deixou o like para esse dia de lançamento do Falcon 9 com mais uma missão Transporter. A Transporter 10. Deram um ok para o lançamento. Lembrando, o Falcon 9 tem 70 metros de altura, 3,7 metros de diâmetro e 549 toneladas. Esse booster está voando pela quinta vez. Um, e vai pousar em solo, tá certo? Vamos acompanhar aqui com o nosso Falcon do, da loja do Fogueteiro. Vamos lá. Vamos lá, 15 segundos vai contar comigo. Vamos embora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendendo o pavio. E voando, Falcon 9! Menos de 24 horas desde a última tentativa. Outro veículo Falcon 9 partindo em direção a uma órbita heliossíncrona. Uma órbita terrestre baixa. Estamos agora a 250 km por hora, 1 km de altitude. Vamos ganhando velocidade. Falcon 9 vai acelerar bastante, bastante mesmo. Tá indo câmera. Estou pegando a câmera. Só a câmera on board para vocês. Só 9 fazendo a rotação tradicional. 650 km por hora, 3,5 km de altitude. Vai subir bastante. Vamos lá. 49,50 segundos de missão nesse momento. Vamos nos aproximando da velocidade supersônica. Vamos nos aproximando da velocidade supersônica nesse momento. 1000 km por hora agora. Mais um pouquinho vai estar. Aí o controle da missão já chamou a velocidade supersônica, 10 km de altitude. Vamos nos aproximar do max kill, momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Aí, ó, 1400 km por hora. Muito bem, agora o Falcon vai ganhar muita velocidade até o desligamento dos motores. Várias coisas vão acontecer em sequência agora, por isso que é bom você prestar atenção, tá bom? E deixar o like, porque muita gente ainda não deixou o like, tá certo? Seguinte. Falcon 9 está subindo ali bonito, tranquilão. Você vai vendo essa chama, ela vai ficando gigantesca aqui. Aí o Falcon ele vai desligar os motores Merlin aqui embaixo, os nove motores Merlin vai separar os estágios, tá bom? Vai separar os estágios e esse aqui vai voltar para a Terra e esse aqui vai para a órbita terrestre, tá bom? Vamos acompanhando que tem mais coisa que vai acontecer. Ele vai começar a voltar para a Terra, esse aqui vai perder a coisa, várias coisas. Simultaneamente, tá bom? Vamos lá. 4.500 km por hora, 43 km de altitude. Por enquanto, tudo certo com o Falcon 9. Cruzando os céus da Califórnia em direção ao sul. 52 km de altitude. Vamos para o corte do motor já já. 6.000 km por hora. Cortou. Vamos ver. Separação realizada com sucesso, muito bom! Agora o Falcon 9 vai começar a girar, ó, vai ver? O Falcon 9 girando ali, ó, ó. Falcon 9 girando. aí Falcon vai girando e aí ele vai ligar os motores. Aí, ó, Boost Back Burn rolando. Ó, tá bom? Motores funcionando. Enquanto isso, o Falcon 9 vai queimando o seu segundo estágio que tá funcionando e vai separar a coifa. Essa coifa vai embora, vai ser recuperada pela empresa e as cargas ficarão expostas ao espaço. Muito bem, o Falcon 9 agora está anulando a sua componente horizontal de velocidade, tá bom? O que isso significa? Ele está virando para poder chegar o mais próximo possível do ponto de lançamento, então ele tem que perder a velocidade que ele ganhou tá? e se aproximar para poder pousar em solo. Coifa separada com sucesso, todas as, todas as cargas expostas ao espaço, e hoje não é coifa piniquinha, ah, o piniquinha, pelo menos isso. Tudo bonito, por enquanto vai cortar o motor já já do, lado, do seu lado esquerdo. Vamos ver. Vai cortar. Cortou. Boa. Agora o Falcon 9 vai começar a abrir suas grid fins, essas grelhazinhas que tem aqui do lado, ó. Começa a abrir essas grelhazinhas aqui. Pra, aí, ó, abrindo as grelhazinhas para auxiliar no, no retorno e na, no direcionamento, tá bom? Muito bem, muito bem. Por enquanto, tudo tranquilo. Segundo estágio, neste momento, a 8 mil km por hora e 133 km de altitude. Maravilha. Maravilha. Segundo estágio é descartado, tá bom? Estão perguntando aqui. É descartado o segundo estágio. Beleza, por enquanto, tudo certo. E como diz o Serjão, pega a régua lá. Pega a régua lá. Estamos com mais de mil pessoas acompanhando este lançamento. Um quarto dela. O um quarto delas não. É. é... Caramba, eu tô. Metade delas, cerca de metade delas, deram um like, só deram um joinha. Deixa o like aí, por favor. Ajuda o Space Orbit. Muito bem, nem deu 24 horas do lançamento da Crew 8. Já temos lançamento e daqui a pouco tem... É, mais tarde tem lançamento de novo. Tá bom? Então, vai ser brabo. 2.300 km por hora no primeiro estágio. Vamos nos aproximando agora da queima de reentrada. O Falcon 9 vai ligar mo um, os motores aqui. Tá bom? Eles ativam pelo menos um motor aqui nesse momento para reduzir a velocidade e não torrar na atmosfera. Tá bom? Vamos lá. Esses pulsos que vocês estão vendo são os jatos de nitrogênio. Tá? Para poder Controlar o, o, a atitude do Falcon, que chama, tá bom? Pra onde ele está apontado. Eita, peraí, que daqui a pouquinho a gente vai ler um monte de pix aqui que chegou. aí. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá aqui, ó. Constantino, já vou falar pra você aqui que você vai ter que mandar mais, hein, meu querido? Porque olha, já mandaram brabo aqui. Vamos lá, vamos lá. Tá vindo o Falcon 9 para queima de reentrada. Bonita imagem, ó. Belíssimo dia na Califórnia. Belíssimo dia na Califórnia. Tá vindo o Falcon 9. Vamos lá. A Polar hoje é uma SSO, tá? É uma heliosincrona, é uma quase polar. Vai começar a queima de reentrada agora. Começando a queima de reentrada. Falcon 9 em meio a bola de fogo, descendo a 4 km por hora, 40 km de altitude. Vamos lá. Queima realizada. Eita! Caraca, rapaz. Falcon 9 desceu balançando bonito ali, hein? E vamos para o pouso. O Falcon 9 vai ligar o último motor aqui para conseguir pousar. Este booster pela quinta vez. Vamos lá, câmera de tracking pegando o booster. Vambora. Tá vindo o Falcon 9, vai ligar o motor. Trajetória normal nos veículos. 18.500 km no segundo estágio, começando. Olha como ele vai inclinado, cara. É um o de 50 metros de altura. Olha o esforço aerodinâmico que tá rolando ali nas grid fins não, não. Passar de velocidade supersônica agora. Vai pousar o Falcon 9, motor ativado. Vai abrir o trem de pouso. Tá vindo o Falcon 9, tá direcionando para o local de pouso. Vai abrir. Tá abrindo. Vai pousar. E pousou. Mais um Falcon 9. Eita nós! Rapaz, hein? Os caras não brincam em serviço. Falcon 9 pousou, secou todo o pad ali. <laughs> Bom demais, cara. Sensacional. Tá vindo o segundo estágio agora para o final da sua queima, 25, 26 mil km por hora. Vamos lá, 27 mil km por hora neste momento. 28. Vai bastante hoje, hein? Esse SSO altinha. E vai cortar o motor a quase 29 mil. Muito bom! Maravilha, Aí o gelo indo embora. O rato foi embora. E agora vamos aguardar a fase de coasting. Por enquanto, tudo ok. Lembra de deixar o seu like. A gente continua acompanhando esse lançamento aqui do Falcon 9. Confirmado que a órbita está correta. Muito bom.